Público frio, futebol gelado. São Paulo e Portuguesa não conseguiram esquentar o jogo. Houve mais erros do que acertos. E foi assim que Miller fez o primeiro gol do Campeonato Brasileiro, depois da lateral cobrada por Belete e da falha da defesa da Portuguesa. No segundo gol do São Paulo, novo erro. Denilson cruzou e Jorginho fez contra. A noite não era a mesma de Jorginho. No segundo tempo, ele sofreu ruptura do tendão do joelho esquerdo. A consequência não poderia ser pior. Jorginho não joga mais este ano. A Portuguesa conseguiu descontar no final da partida. Rodrigo de falta, com uma certa ajuda do goleiro Zete. O São Paulo passou apertado na estreia do tetracampeão Carlos Alberto Parreira. Final, 2-1 contra a Portuguesa.